Parece mentira dizer que um raio não cai no mesmo lugar duas vezes. Uma viatura da Polícia Militar bateu em uma árvore após o condutor passar mal na tarde desse domingo na Avenida Governador Milton Campos, em Guaiães. Em menos de 24 horas, foram dois acidentes. O primeiro entre um caminhão que derrubou uma palmeira imperial. O motorista contou que perdeu o controle da direção e invadiu o canteiro. A frente da cabine foi destruída. No caso da viatura, o militar sofreu um mal súbito. Uma outra equipe da PM foi deslocada para o apoio. Nos dois casos, os acidentados foram socorridos, passaram por exames e foram liberados. O sargento Jairo, do Corpo de Bombeiros, falou sobre um dos casos e gravou a entrevista. Nós fomos solicitados, né, para atender a ocorrência de queda de árvore em via pública. No local aqui, deparamos com um caminhão que tinha perdido o controle, o motorista tinha perdido o controle do veículo, bateu em duas árvores, uma palmeira imperial de grande porte, e a árvore ficou retida em cima do caminhão, do veículo. Aí tivemos que acionar o guincho para dar um apoio para a gente, e assim que o guincho chegou, conseguimos fazer o corte da árvore, liberando o caminhão para o motorista e o proprietário.